maravilhosas e meus maravilhosos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso lindo e belo canal. Como vocês olharam aí no título da descrição, hoje irei para a zona rural, irei levar vocês, irei mostrar tudo para vocês. E vai ser um vídeo muito, muito, muito bacana, gente. É uma viagem de mais ou menos 4 a 5 horas de relógio, gente, é demorado. Pense, o lugar é demorado demais. Então é isso, meus amores, para quem não é inscrito aí, não é inscrito, se inscreva no canal, deixe muito like, ative o sininho de notificações para toda vez que eu enviar vídeo, o YouTube mandar para você. E olha, vamos partir nessa aventura, nessa viagem maravilhosa. Mas primeiramente irei ali no comércio comprar um negocinho, aí já eu mostro para vocês. Bora lá no comércio comigo, meus amores. E já estou indo, olha como o sol tá lindo hoje no sítio. Meu Deus do céu, olha. Que benção. Esse sol está bom, gente, é para ir sabe aonde? Na praia. Mas iremos nessa viagem maravilhosa. Bora comigo, vou lá no comércio. Tá querendo vir ali, já é chuva, meu Deus do céu. Aí, pessoal, tô indo no comércio, que é aqui pertinho mesmo daqui do sítio, ó. O condomínio que fica na frente do sítio. Olha, gente, o céu como tá lindo. Então é isso, bora lá no comércio. O comercial é bem aqui mesmo, ó. Find the one you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more. Já cheguei aqui no sítio. E é isso, bora correr que eu já estou um pouco atrasado. Gente, que eu irei de ônibus. Pense numa distância, irei pegar 3 ônibus. Irei passar por 3 terminais. Eu vou levando, vou mostrando tudo pra vocês. Bora comigo nessa viagem. Olha a trancinha de Deusa. É. Foi pra igreja hoje, né, Deusa? É, fui. Aí chegou ainda agora, descansou, já dormiu. Deixa eu mostrar direito pra vocês a trancinha que Deusa fez no cabelo dela. Será que fez sozinha? Foi. Tá muito bonitinha. É porque eu tava dormindo e machucou tudo. Ah, tá. Eu tô levando mesmo só isso aqui, ó. 1 quilo de açúcar que meu amigo pediu pra gente passar café. R$4,50. 1 quilo de sal também, R$1. Tô levando esse biscoitinho aqui pra mim também comer no meio do caminho, então se me der fome. Aí tô levando um pouquinho de cana de açúcar que minha amiga me pediu, viu, gente? Ó, tô levando só esse aqui mesmo porque eu irei passar mesmo só à tarde, não irei demorar muito. Talvez eu venha embora hoje, então talvez eu venha embora só amanhã, ainda não sei. Vou mostrando tudo pra vocês. E ali tá minha malinha. Minha malinha não, minha bolsa normal, vou tentar encaixar tudo isso nessa bolsa e vai dar certo. Então é isso, bora lá. Gente, tô aqui numa pressa. Com essa bolsa aqui, ó, tá muito pesada, pensa. Tem 1 quilo de açúcar, tem 1 quilo de sal, tem mais a cana que tá pesando demais. E o ruim é que quando eu chegar lá na zona rural, ainda vou ter que andar mais uns 10 minutos com esse peso. Aí eu tô aqui correndo que o ônibus já tá passando. Bora lá. Thank you.
Oi, meus amores, bom dia, meus amores. Hoje já é outro dia. Ontem eu não consegui terminar de filmar pra vocês o que acontece. Minha intenção era chegar de tarde aqui, porém não consegui. A questão dos ônibus demora demais aqui, como é zona rural, só passa um ônibus de uma hora. Aí eu cheguei a umas 8 e pouca da noite. Quando eu desci do ônibus, chuva, eu peguei, fiquei em um bar lá no canto, esperando a chuva passar. Quando a chuva passou, eu vim pra cá, pra casa do meu amigo. Gente, na metade do caminho, chuva de novo. Aí eu peguei, fiquei encostado. Ainda bem que eu encontrei um telhado, né, de uma casa. Eu peguei, fiquei encostado lá e vim sozinho, numa escuridão. Porque aqui, como é zona rural, é tudo afastado de tudo. Praticamente só tem iluminação até um ponto. Aí depois é tudo escuro. Aí eu liguei a lanterna do meu celular, passando no monte de água. Gente, eu peguei duas quedas, na verdade. Ainda bem que meu celular não caiu dentro da água. Aí eu cheguei aqui todo molhado. Aí eu peguei, fui tomar um banho. Aí eu peguei e fiquei conversando. Aí fui dormir, gente, era quase de manhã, conversando aqui com o pessoal. Aí agora eu acordei no outro dia e vim aqui gravar pra vocês. Agora eu tô no meu café da manhã, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aí, meus amores, tô aqui, ó, com meu pãozinho, meu cafezinho preto. E esse aqui vai ser meu café da manhã de hoje. Olha aqui como tá lindo o dia hoje. Olha. Aí vou tentando aqui mostrando um pouco mais de coisas pra vocês, viu, meus amores, do dia. Olha essa princesa aqui linda, o nome dela é Bela. Gente, ela é muito semelhante com o Capim Esperancinha. Se tivesse um filho deles, imagina, o olho azulzinho, seria muito fofinho. Né, Bela? Belinha? Neném? Belinha? Ali são os coçando. Gente, o nome desse cachorrinho aqui, o nome dele é Duque. Aí já falei com a dona dele, que é a mesma que deu minha suculentazinha que eu mostrei pra vocês. Quando tiver a próxima ninhada, ela vai me dar um cachorrinho desse aqui, ó. Pra quem não sabe, gente, é meu sonho ter um cachorrinho desse aqui, ó. Né, neném? Né, meu amor? Não é muito fofinho. Tá ele e Bela aqui, ó, vigiando meu café da manhã. Minha gente, olha como é que tá o tempo aqui, ó. Ali, sem chuva. E aqui, olha como tá chovendo. Gente, é muita, muita chuva. Pensa. Ó. Chuva direto. Aí, meus amores, olha o que eu já tô fazendo aqui, ó. Um franguinho cozido, maravilhoso. O pessoal aqui tá só na expectativa. Daqui a pouco eu mostro pra vocês quando estiver pronto. Eu já coloquei aqui, ó, uma aguinha no fogo com sal pra poder fazer o nosso arrozinho maravilhoso. Gente, nossa galinha aqui, ó, tá com cheiro. Ai, só não vou levantar pra não queimar minha mão, mas vou mostrar pra vocês já já. Tá muito cheirosa. Olha o que eu quero mostrar pra vocês aqui, ó. Olha o tanto de cana. Vocês gostam de cana, meus amores? Aqui tem um monte, querem. E outra coisa, gente, olha com quem eu tô conversando aqui, ó, com minha amiga, dona Regina. Aí estamos aqui, gente, olha, na varandinha, conversando, já, o almoço já tá quase pronto. As outras pessoas também estão ali na expectativa, esperando esse almoço. Vamos ver no que vai sair, né, gente? Espero que dê pra comer. Daqui a pouco eu mostro tudo pra vocês. Aí, gente, outra coisa. Na hora que eu for indo embora, eu vou mostrando pra vocês o caminho, tudo direitinho, estrada, muitas e muitas coisas bacanas. Eu até queria ir no Rio hoje, mas eu não vou. Porque eu vou ter que ir pra casa organizar umas coisas, editar uns vídeos também, aí nem dá pra mim ir. Mas numa próxima oportunidade eu vou pro Rio, vou gravar tudo pra vocês, vou levar vocês junto comigo, vou levando, mostrando plantação, vou mostrando roça, gente, vou mostrar detalhe por detalhe pra vocês. Não esquece, deixa o like no vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações pra toda vez que eu postar vídeo, o YouTube mandar pra vocês. Então aí, ó, não perca. E, meus amores, vamos almoçar aqui nosso franguinho delicioso. Segundo as visitas, gente, que estão aqui, diz que tá muito bom. Dona Regina tá aqui almoçando. Bora almoçar, almoço. Querem. Olhem o que temos aqui, gente. Eu não sei se é a gansa ou é o ganso. Pensa no bichinho gaiato. Toda vez ele bota pra correr. Olha como ele tá ganhando, gente, porque eu tô chegando perto dele. Olha, ele fica doidinho querendo avançar na gente, olha. Calma, gansinha. Gente, vou mostrar aqui outras coisas pra vocês também, meus amores. Olha, pessoal, vou mostrar aqui pra vocês um pouquinho aonde eu estou. Olha que céu lindo, meu Deus do céu. Por aqui tudo, olha, é só vegetação verde. Olha, só tem, gente, acho que umas quatro casas. Tem uma ali, outra ali, essa daqui, ó.
E tem uma de barro pra ali. Ah, também tem a casa do meu amigo ali, o Luciano. Vou mostrar aqui um pouquinho pra vocês. Já mostrei no canal há muito tempo. Olha aqui também, é chão de barro. Tem uns cachorrinhos ali, ó. Tem as criancinhas brincando. Essa casa ali, gente, ela tem porco, tem umas coisinhas. O negócio é que não dá pra mostrar muito direito. Bora aqui, meus amores. Aqui é porque tá tudo cheio de mato, tá chovendo. Como vocês sabem, mas ali, ó, tem pé de cana. Aqui tem uns pezinhos de bananeira também, ó, tem pé de coco. É porque como tá chovendo, não tem como muito roçar também, né? Porque o mato cresce muito ligeiro. Às vezes vocês falam, ah, André, capina lá. Mas, gente, não adianta. Olha como é ali, ó. Que maravilha, parece uma fazenda, né, gente? Mas não, isso aqui é tudo apenas terreno. E é muito, muito lindo, olha. Pensa num lugar maravilhoso, uma tranquilidade, uma paz. Aí eu vou ver se eu mostro aqui um pouquinho pra vocês. Olha. As plantas também, que eu levei lá pra casa, suculenta, tem aqui. Eu vou mostrar pra vocês. Olha aqui esses maracujazinhos lindos, gente, olha. Uhum. Aqui tem outros pés também, muito bonitinho. Aí aqui, meus amores, tem, ó, as suculentas. Foi aqui que eu peguei as suculentas. A minha amiga Adelaide, ela deixou eu pegar. Ela disse, não, André, pode pegar. Olha aí como ela ficou grande, gigante. Ah, gente, eu quero que a minha fique assim. Olha que florzinha linda também, olha. Muito linda. Olha essa suculenta como são lindas. Ó, o cachorrinho tá aqui, né, meu amor? Né, minha lindinha? É um macho. Aí também tem esses cactos aqui, olha. Que maravilha. Tem outros cactos aqui também. Né, meu amorzinho? Não vai morder o titio. Olha esses cactos lindos como estão lindos também. Né, meu amor? O nome dele é Pirata. Né, meu amorzinho? Ah, não. É Panda, gente. Agora que eu lembrei. É Panda. Deixa eu ver aqui. Vou tentar mostrar. Olha, tem outras plantas aqui no chão também, olha. Gente, tem muito tipo de cacto diferente. E muita plantinha também. Muito linda. Deixa eu ver aqui se eu mostro pra vocês também. A criação de frango, de galinha. Gente, por aqui eu já gravei um vídeo. Há muito tempo atrás tem no canal. Eu tinha até uma rede aqui na época que eu gravei. Olha como é lindo esse pé de caju. Aí eu fiquei aqui me embalando, admirando a natureza. Tem essas outras florzinhas aqui também, ó. Laranjinha. Tem outras aqui também. Olha, gente, que paisagem maravilhosa. Uma maravilha. Deixa eu ver se eu mostro pra vocês. Vem aqui. Se ainda tem galinha. Ah, tem ali só num cercadinho ali. Deixa eu ver se eu entro aqui, gente. Olha. É bom, ó, essas telas aqui que eu tô querendo comprar pra me deixar lá no sítio, pra poder criar as galinhas. Eu quero fazer um cercado tipo assim, entendeu, gente? O que eu fico com medo é de entrar alguém e roubar. Deixa eu ver se eu mostro aqui pra vocês os pintinhos, olha. Como eles já estão grandinhos. Pô, mas são muito fofinhos. 2, 4, tem 6. Mas são doidinhos pra fugir. Pois é, gente, aí vim pra cá pra zona rural. Pense em uma maravilha. Olha, que lindo. Amo demais, gente. Eu tô com essas olheiras aqui, ó, porque eu não consegui dormir direito. Eu fui dormir já era quase 6 horas da manhã. E me acordaram de manhã cedo. Mas é bom demais, ó, tá nesse contato com a natureza. Os pássaros cantando. É uma maravilha, ó. Lembrando, meus amores, que tem uns vídeos que eu fui 11 horas da manhã, fui fazer trilha aqui no canal. Voltei, era 7 e pouca da noite, então tem uns 4, 5 vídeos. É só vocês voltarem os vídeos antigos que vocês irão ver os vídeos daqui da zona rural. Mostro eu banhando no rio, apareceu cobra, atravessando por dentro de garapé, trilha no mato, plantação de roça. Muita, muita coisa bacana. Olha, um pé de limão aqui, ó. Muito, gente, o céu tá muito lindo, olha que maravilha. Deixa eu ver se dá pra mostrar aqui direito pra vocês. Acho que não dá não, acho que é pra cá, ó. É porque eu não tô enxergando muito direito. Mas o céu tá muito, muito lindo. Aí eu resolvi trazer vocês pra cá também junto comigo, né? Porque como é uma coisa diferente, eu disse, não, vou mostrar pro pessoal. Que eu tenho certeza que eles vão gostar do canal. Já que vocês amam essa natureza, né? Essa coisa incrível. Aí vou mostrar pra vocês aqui outra coisa. Como eu falei pra vocês, ó, tava chovendo muito ontem à noite. Aí eu peguei chuva e vim por essa estradinha ali de terra. Aí quando eu for embora eu vou mostrar direitinho pra vocês. Ali querendo aparecer. Aí essa casa é muito lindinha. Olha os pezinhos de jussareira. Tem pé de manga, pé de caju, pé de goiaba. É muito, muito bonitinho. Deixa eu tentar ver se eu mostro pra vocês direito. Aí, meus amores, a estrada, ó,
É todo assim. Quem tiver um pouco mais de curiosidade de ver, porque tá nublado, não tá fazendo sol. Quem tiver um pouco mais de curiosidade de ver, tem uns vídeos antigos, é só vocês olharem aí. Ai, meu Deus, os cachorros. Olha aí como é bonitinho. Tem um monte de cachorro aqui. Tem porco, tem muita coisa bacana. Aí a estradinha, gente, é só assim mesmo, ó, de terra. Não tem pinche, não tem nada, né, neném? Tomara que ele não venha querer me morder, gente. Eu tô com medo. Né, neném? Aí eu vou me saindo aqui de fininho, porque eles estão querendo vir pra cima de mim. E eu não confio no cachorro. E cachorro, né, vocês sabem como é que é. Então deixa eu ir pra cá. Olha o avião. Olha o avião. Aqui, pra quem não sabe, é uma rota de avião. Aí às vezes eu venho pra cá, gente, quando tô assim muito estressado, muito atarefado, quando eu trabalho muito também na internet, aí eu venho pra cá descansar. Olha o avião. É porque no vídeo tá parecendo pequenininho, mas aqui ele tá gigante. Porque pra ali, ó, pra onde ele tá indo, tem um aeroporto. Até no começo do vídeo tem um aeroporto, eu passei pelo aeroporto. Olha como tá ali aquele lindo, aqueles pés de coqueiro. Aí, meus amores, eu vou gravando tudo pra vocês, viu? Ali onde aqueles rapazinhos estão, tem uma casa de barro, também já gravei. Olha que céu lindo. Aí eu tô por aqui conversando com o pessoal. Eu tô mostrando muito eles porque eu não sei se eles querem aparecer, né? Como eu já falei aqui no canal pra vocês, eu tenho vergonha de mostrar as pessoas. Só se a pessoa disser, não, André, eu quero aparecer. Aí eu mostro. Eu tô na Regina, a minha amiga que eu apresentei lá mais cedo pra vocês. Eu só mostrei ela porque ela disse que queria aparecer. Aí eu mostrei ela. Mas é isso, aqui na zona rural é muito, muito bom, gente, de se viver. Ah, é muito tranquilo. Uma paz, um sossego. Olha que lindeza. Aí eu tô voltando pra cá, pra dentro agora. Olha, meus amores, como é as casinhas aqui, ó. Tudo simplesinho. Aí é uma longe da outra. Sabe o que eu acho lindo, gente? Essas cerquinhas aqui, ó. De, tipo, acho que é. Não sei se é de goiaba, não sei o que é. Mas tá muito lindinha essa cerquinha aqui. E olha como é que é a estrada aqui, ó. Porque como choveu ontem, é só poça de lama. E imagine ontem, meus amores, eu vim daqui nessa chuva. Com esses bandos de poça de lama. E esse chinelo aqui, ó, que eu ganhei do meu amigo, ele escorrega demais, gente. Eu peguei, foi duas quedas. Peguei duas quedas ali, ó. Porque tava tudo liso e eu com medo. Gente, aqui de noite não tem uma iluminação. Tem esse poste aqui, ó, mas não tem uma lâmpada nesse trecho aqui, ó. Eu não tava enxergando nada. Aí eu liguei a luz do meu celular pra eu poder enxergar direitinho. Aí eu não vou mostrar o outro caminho, porque eu já vi e já gravei pra vocês. Aí eu tô no... nesse caminho aqui mesmo, é deserto sem ninguém, gente. Aí eu já troquei de camisa também, vim com a mesma camisa que eu vi ontem, porque essa camisa branca que eu tava indo agora, ela tá meio sujinha aqui. Aí tô vindo aqui indo embora, ó, com minha amiga, dona Regina, pra vocês que não conhecem. Uma vez ela apareceu só rapidinho no vídeo, mas não mostrei direito pra vocês, que ela tava com vergonha. Agora a dona Regina quis aparecer, né, dona Regina? Na hora, meus filhos, meus amores. Aí a gente vem com nossa bolsinha, passa dois, três dias aqui descansando nessa paz, nessa natureza. E é bom demais. Gente, outra coisa também. Tô aguardando a dona Regina me visitar lá no sítio, viu? Mas eu irei. Eu espero, que eu já convidei a dona Regina mais duas, três vezes. Dona Regina ainda não foi nos visitar lá no sítio. E eu tenho certeza que ela vai gostar demais. E, gente, a gente conversa muito. A gente vai de ônibus pra casa. É muito, muito bom aqui. Uma paz muito grande que a gente não encontra na cidade grande de jeito nenhum. Aí por isso que o pessoal, André, tu vai fazer o que no mato? Gente, eu amo estar em contato com a natureza. Eu acho que não tem coisa melhor, né, dona Regina? Fica só de lembrança, só se lembrando quando chega em casa. Com saudade, né, dona Regina? Não é? Esperando a próxima. É, gente, aqui também é muita dificuldade da gente andar, porque aqui é só pedra, olha aí. A gente dá tanta topada que Ave Maria. Acho que eu andando assim, eu não sei nem quantas topadas eu dou por dia. Mas é muito bom aqui.
Aí vou mostrar pra vocês direitinho como é que é o chão, como é que é a dificuldade pra gente estar andando aqui. Olha aí, pessoal, como é que é as ruas aqui, ó. Quer dizer, algumas partes, as avenidas principais, elas já estão todas asfaltadas, mas essas aqui, ó, que a água escorre, é por isso que esse cheio de erosões aqui, ó, que tem no chão. Então a gente tem que tomar muito cuidado pra gente não cair. Imagina isso aqui sem luz nenhuma de noite, que nem eu vi ontem. E eu com medo de sapo, de cobra, dona Regina. Pense. Eu fiquei com muito medo, mas aqui é muito bom. Tem cada lapa de terreno, gente. Rio, riacho, mangue, tem praia. Gente, tem muita coisa bacana. Um dia eu vou tirar um tempinho com mais calma pra trazer vocês aqui comigo e mostrar tudo sobre essa natureza linda e incrível. Deu foi fome, aí trouxe um biscoitinho de morango. Tô aqui, ó, comendo com dona Regina, porque a espera agora do ônibus talvez demore, né, pouco. Uma vez esperei, gente, 3 horas e meia de relógio. Porque aqui, como é só um ônibus, demora demais pra passar um ônibus, é de hora em hora. E estamos indo pra parada, já chegamos aqui no trecho. Não era, olha aí, gente, tem tanta casa bonita aí, ó. Como dona Regina tá dizendo, André, tu não queria morar nessa casa, gente. É meu sonho. Apesar que eu moro no sítio, gente, mas o sítio, né, não é meu todo. Eu tenho só aquele pedaço de casa. Mas eu com uma casinha dessa assim no sítiozinho, eita. Ia criar bode, porco, galinha. Eu iria fazer minha criação completa de animais. Eita, meu sonho. Mas eu sei que Deus vai realizar um dia. Tô trabalhando muito pra isso, né. Junto com a força de vocês também, me dando força, apoio, carinho. Vai dar tudo certo. Então é isso. Vamos continuando aqui com o nosso biscoito. Indo na parada. Queria gravar mais pra vocês. Olha que maravilha. We'll be right back.
acabei de chegar em casa, cansado, né? Brincadeira. Vocês acompanharam aí um pouquinho dessa viagem. Pra me chegar em casa eu demorei quase 3-4 horas de relógio. Gente, tô cansado. Não é brincadeira. Acho que dá até pra perceber pelo meu rosto. Quem tá aqui em casa já é capim esperança. Aí, meus amores, agora eu irei jantar. Preparei uma sopinha. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Minha sopinha é essa daqui, ó. Com arroz, cenoura, batata, abobrinha, macarrão. E essa daqui é minha sopinha de feijão, gente. Ela é muito fácil, rapidinho e prática também. Muito gostosa. Depois eu vou fazer direito, aí eu mostro pra vocês como é que eu faço minha sopinha. Aí eu como geralmente com limão. Fica muito, muito, muito gostoso. Aí geralmente eu como minha sopinha, como eu falei pra vocês, com meu limãozinho delicioso e maravilhoso. Olha, gente. Jantar, jantar, querem, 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 querem. Meus amores, eu não gosto muito de almoçar nessa mesa aqui. Eu gosto de almoçar mais nessa mesinha aqui. Inclusive ela tá toda respingada de tinta. Aí eu almoço, ou então eu janto nessa cadeira aqui. É desconfortável? É, porque não é na altura. Que eu poderia também colocar ali, mas eu prefiro deixar aqui mesmo. Porque o que eu quero fazer? Brevemente, quero comprar cadeiras pra poder eu colocar, pra poder ficar na altura, pra poder fazer isso aqui mesmo só de mesa. Não fazer mais como bancada, mas por enquanto, quem não tem cão, caça com gato. Sou grato do mesmo jeito por eu ter essa mesinha aqui pra jantar. Pelo menos eu tenho meu jantar pra comer, tenho meu alimento, tenho aonde eu almoçar ou jantar, né? Então é isso, olha. Querem, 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 querem. Vou encerrar o vídeo de hoje por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado, gente. Desculpa minhas olheiras aqui, ó, gritando. Perca de sono. Espero muito que vocês tenham gostado. Numa próxima oportunidade eu gravo muito e muitas coisas pra vocês, viu? Ó, deixa o like, se inscreva no canal. Ative o sininho de notificações e ó, um beijo no coração. Fiquem todos com Deus e até a próxima. Tchau.